noite a todos. Mas o que é isso? Não respondem ao meu boa noite? Responderíamos com prazer se soubéssemos quem é nossa anfitriã. Tudo no seu tempo, meu querido Estevão. Chega de brincadeira. Exijo que nos diga quem é. Pelo visto, não mudou nada, Alba. Sempre querendo impor sua vontade. Ah, não temos por que nos prestar a estes absurdos. Acho melhor nós irmos embora. Não se desespere, Demétrio. Isto não é nenhum absurdo. É uma surpresa. Uma surpresa que eu preparei. Uma surpresa que nenhum de vocês vai esquecer. A que se refere? Sou alguém que esteve no passado de todos vocês. Alguém que veio mudar suas vidas. Tudo bem, mas por favor, diga quem você é. Não tem por que implorar para essa desconhecida. Repito que não sou uma desconhecida, Demétrio. Como pode perceber, eu sei o nome de cada um de vocês. O nome e muito mais. Sua voz me é familiar. Mas não... Não sei, não consigo identificá-la. Eu e você estivemos unidos por um laço que juramos nunca romper. Juramos diante de Deus. E você falhou com sua palavra. É você... É verdade, é você. Sim, Estevão. Sou eu. Maria, o seu pior pesadelo.